hotel, tinha tomado uma cerveja. Aí pediu a segunda ligação da cerveja. Mas eu acho que é a única diferença, porque querendo ou não, tipo, não é um carro ruim. É que quando ele dá manutenção, quando ele dá manutenção, ele é caro, né? Só esse é o detalhe. E boi! E...